7 deuses aztecas mais importantes na cultura mexicana. Número 7. Huitzilopochtli, deus do sol e da guerra. Considerado um dos principais deuses aztecas, Huitzilopochtli era também a divindade suprema do povo mexica. Foi considerado o deus do sol e da guerra, atributos que o elevaram à posição de divindade padroeira do próprio Tenochtitlan, no início do século XV, vinculando intrinsecamente a fome dos deuses à inclinação azteca para a guerra ritual. Os aztecas interpretaram a rivalidade entre irmãos entre Huitzilopochtli e sua irmã Coyolxauhqui, como a luta entre o sol e a lua pelo controle do céu. Essa natureza do conflito também foi personificada pela associação de Huitzilopochtli com a guerra, e, como tal, ele estava acompanhado por sua comitiva de guerreiros caídos e mulheres que morreram no parto, o que foi percebido como um ato de bravura. Número 6. Tlaloc, deus da chuva e das tempestades. A divindade suprema da chuva, Tlaloc foi considerado uma entidade enigmática entre os principais deuses e deusas aztecas. Especialmente com suas primeiras representações, envolvendo um ser divino mascarado com grandes olhos redondos e presas estendidas, possivelmente inspirado no deus maia contemporâneo Shak. Com sua associação com a chuva e a consequente fertilidade, Tlaloc provavelmente era adorado como um deus azteca benéfico. No entanto, como algumas outras entidades na mitologia azteca, também era representado com um aspecto duplo. E esse lado escuro se referia à sua capacidade de produzir trovões, granizo e tempestades. Número 5. Tonatiuh, o refulgente deus do sol. Uma divindade feroz que representa o quinto sol, a última era na mitologia azteca, ou seja, a atual. Tonatiuh, entre todos os principais deuses e deusas aztecas, foi provavelmente a mais associada ao ato de sacrifício ritual. Essencialmente, em muitas culturas mesoamericanas pós-clássicas, por volta do século X ao início do XVI, incluindo a dos aztecas de língua náhuatl, os corações das vítimas de sacrifício eram percebidos como alimento simbólico do sol. E Tonatiuh, como o sol, precisava desse alimento para poder vencer a escuridão no dia a dia e se levantar com eficiência pela manhã. É incrível. Número 4. Tezcatlipoca, o Senhor do Céu Noturno. O Senhor do Céu Noturno e a antítese eterna de seu irmão Quetzalcóatl, Tezcatlipoca, entre os principais deuses e deusas aztecas, às vezes também é acreditado como o co-criador do mundo. Em conexão com esse papel, de acordo com uma versão da narrativa mítica, o próprio nome de Tezcatlipoca se traduz em espelho fumegante em náhuatl, sugerindo sua conexão com a obsidiana. O deus azteca também foi associado a uma série de conceitos diversos, incluindo os furacões, guerra, governo, juventude eterna, adivinhação, feitiçaria e onças. Indo para a história, a figura de Tezcatlipoca foi possivelmente inspirada por divindades mesoamericanas anteriores, incluindo o Maia Toyo. Número 3. Xalchitlicue, deusa dos rios e lagos. A deusa azteca de água coletada em terra, incorporando rios, lagos e oceanos, Xalchitlicue era considerada divindade feminina, protetora, da navegação, do parto e dos recém-nascidos. Devido à sua associação com a água, Xalchitlicue era frequentemente relacionado a Tlaloc, um dos principais deuses aztecas da chuva e do trovão. Curiosamente, nesse sentido, ela era frequentemente adorada como a esposa, ou irmã, de Tlaloc. Na narração da tradição azteca, Xalchitlicue desempenha um papel crucial na versão mexica do mito do dilúvio, pois foi ela quem causou o dilúvio catastrófico e destruiu o mundo do quarto sol. Número 2. Coatlicue, a mãe dos deuses. Reverenciada como a mãe dos deuses, Coatlicue, entre os principais deuses aztecas, também era considerada miticamente como a entidade feminina que deu origem às estrelas, a lua e Huitzilopochtli, o deus patrono do sol e da guerra.
Em essência, todas essas narrativas a colocam como a deusa matrona suprema da mitologia azteca, que se alimenta de suas habilidades femininas, em oposição à natureza abstrusa do gênero dual apresentada por Metecutli, a entidade primordial entre os deuses aztecas. Quando se tratava de sua representação, como o nome saia serpente sugere, era retratada com sua saia feita de serpentes retorcidas e entrelaçadas, possivelmente aludindo à fertilidade, e seios caídos, sugerindo seu estado de gravidez. Número 1. Quetzalcoatl, deus da luz e do vento. Contado entre os mais importantes deuses aztecas e entidades divinas mesoamericanas, era reverenciado como o criador da humanidade e da terra. Etimologicamente, o mesmo nome Quetzalcoatl vem da combinação das palavras náhuatl para o Quetzal, o pássaro com penas de cor esmeralda, e coatl ou cobra. Em uma versão do mito da criação azteca, o mundo foi criado e destruído 4 vezes, cada idade associada ao Sol, com alguns dos episódios tumultuosos resultantes da luta entre Quetzalcoatl e seu irmão Tezcatlipoca. Em outro mito, o deus, junto com seu irmão Tezcatlipoca, molda a terra com Cipactli, um monstro fêmea em forma de cobra. Porém, diante da perda violenta de sua forma física, o monstro, que agora encarna a terra, tem sede de sangue e de coração, o que alude à horrível prática do sacrifício humano. Esta mitologia é surpreendente,